dura palavra semelhante? O povo escutou como tua voz de Deus a falar no meio do fogo e continuou a viver. Qual foi o Deus que formou para si uma nação no seio de outra nação? Por meio de provas, sinais, prodígios e combatentes, com mão forte e braço estendido, juntamente com tremendas maravilhas, como fez vós o Senhor, vosso Deus, no Egito, diante dos vossos olhos. Considera hoje e medita em teu coração que o Senhor é o único Deus, no alto dos céus e tem embaixo na terra, e não há outro. Cumprirás as tuas leis e os teus mandamentos, que hoje te escrevo, para seres feliz, tu e os teus filhos depois de ti, e tenhas longa vida na terra, que o Senhor teu Deus te vai dar para sempre. Palavra do Senhor. Para nós se vai tornar pão de vida. Bendito seja Deus para sempre.
Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da vida e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos, para nós se vai tornar vinho da salvação. É a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Com o vosso Filho unigénito, o Espírito Santo, sois um só Deus, um só Senhor, não na unidade de uma só pessoa, mas na trindade de uma só natureza. Tudo quanto revelaste acerca da vossa humanidade, adoramos as três pessoas distintas, a sua essência única e a sua igual majestade. Por isso vos louvam os anjos e os arcanjos, os querubins e os serafins, que vos aclamam, sem cessar, cantando, numa só voz.
A Jesus Cristo se encontra aqui sobre este altar, o pão do vinho, o corpo e sangue, o seu corpo e sangue, todos. Senhor Jesus Cristo, recebe os nossos apóstolos, deixe-nos em paz, todos em paz, no meio dos nossos pecados, na verdade da nossa igreja, e dá-lhe o meu nome paz, sobre a vossa vida. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudades no paz de Cristo.
Yeah.